Psychic, vamos botar aqui, psychic, essa palavra aqui, é a person who reads minds. Então, né, predicts the future, vamos colocar aqui, predicts the future. Então, tipo, ah, eles são o quê? É videntes? Pra saber, se consegue ler minha mente pra saber que da Sophie, porque ela nunca falou, né? Então, assim, ó, what are they? Psychic? Ó, Alice mandou ali. Donna is upset. Donna is upset. Very good. Upset, ótima palavra. Upset que é o sinônimo pra sad. Very good, Alice. Então, what are they? Psychic? No, I've never told a soul. I've never told a soul. Tell que é falar, né? E soul geralmente significa alma. Mas no contexto aqui, tipo, ah, não contei pra ninguém. Então, quando eles dizem essa expressão never tell a soul, então vou botar aqui, never tell a soul, tipo, não conta pra absolutamente ninguém. Então, tipo, não fala pra ninguém, nenhuma alma viva pode saber disso. Então, I've never told a soul, nunca contei pra uma alma, ninguém sabe. Então, ela realmente não falou pra eles que eles poderiam ser pais.